Estar livre nesse momento. A perseguição, prisão e ameaça de extradição deveriam causar, segundo o ex-presidente Lula, indignação em todos os democratas do mundo. Assange ainda, segundo o ex-presidente, não cometeu crime, apenas fez jornalismo de verdade com informações importantes, envolvendo principalmente o governo norte-americano. O ex-presidente Lula ainda defendeu que as acusações contra o jornalista sejam derrubadas, permitindo que ele viva em paz após anos de prisão. Assange foi preso em 2019, depois de ficar por 7 anos na Embaixada do Equador, lá em Londres. Ele só foi preso depois que o Equador retirou o asilo que havia sido concedido ao jornalista. O site WikiLeaks divulgou várias informações, vários documentos do governo dos Estados Unidos, inclusive em que mostrava espionagem dos Estados Unidos aqui sobre o governo brasileiro e também sobre governos da Europa. Na época de que foram divulgadas essas informações, quem era presidente da República era Dilma Rousseff e ela estava, inclusive, em viagem oficial aos Estados Unidos. Pois é, o caso Assange, que teve uma grande repercussão mundial. Valeu, Luciana Verdolim, você volta já já aqui com a gente no Jornal da Manhã. Bom, a gente fala agora sobre as vendas de Natal. A Elisângela Carreira está na região da José Paulino, no Bom Retiro, e traz as últimas informações da movimentação por aí. Elisângela, você que durante toda a semana está percorrendo essas áreas de comércio aqui em São Paulo, 25 de março, você foi para 12 de outubro também. E aí na região, hein? Como é que está? De comércio aqui também popular, muita gente, Thiago, mas antes eu vou te fazer uma pergunta, já comprou o presente da esposa? Ah, já comprei, senão eu tenho problema em casa, né? Não dá pra deixar pra última hora, não é mesmo, Ti? Olha só, as lojas aqui em promoção, muito preço bom. Essa aqui, ó, todo mundo entrando, toda hora, pra comprar presente. A gente vai até conversar com a Mari aqui. Mari, a gente percebeu, só de olhar, que a movimentação tá intensa. Sim, tá boa, apesar de ainda ser muito cedo e já ser praticamente véspera do Natal, já deu mais uma parada, mas ainda continua muito bom. Sempre tem aquele que deixa pra última hora. Sempre tem aquele que deixa por última hora e a gente tá aqui esperando, aguardando até o último minuto. Esse ano tem sido bem melhor, né? Consequência também do ano passado, por causa da pandemia. Sim, ano passado a gente não teve, né? A gente não teve venda, a gente não teve Natal, a gente fabrica, então a gente parou com tudo, a gente perdeu muito e esse ano, graças a Deus, melhorou muito e a gente espera que seja cada dia melhor. Maravilha, Mari, muito obrigada. Aqui, ó, tem a Tereza, que eu estou vendo a Tereza rodando, procurando presente, Tereza. Isso, a vitrine já me encantou de cara. E veio também na última hora, mas dá tempo. Dá tempo, sim. Vim pegar uma, entrei para pegar uma saia, estou levando duas. Já estou me preparando para a terceira. Olha ali a cara do meu marido. Ou seja, é o marido que o Ale vai mostrar agora. Pelo que eu vi, é o senhor que tá pagando tudo por aqui. Pagando tudo. O preço tá bom? Tá ótimo, muito bom. E vale a pena presentear quem a gente ama, né? Sim, com certeza. Eu falei pra ela, agora é o presente de Natal, o ano novo e o próximo aniversário. Muito bom, muito obrigada. Eu volto com vocês aí dos estúdios. É, e os shoppings estarão abertos até o dia 24, por volta de 5 horas da tarde, pra quem deixou de comprar o presente e deixou pra última hora, né? E a Elisângela vai voltar com blusinha nova de lá da reportagem aqui pra emissora, eu tô achando. Bom, último assunto aqui no Jornal da Manhã, uma pesquisa sobre a corrida eleitoral pro governo de São Paulo, mostra Geraldo Alckmin à frente em uma eventual candidatura, com 30,2% das intenções de voto. Em seguida, aparecem Fernando Haddad, do PT, com 16%, Guilherme Boulos, do PSOL, com 12,5%, e o ministro da Infraestrutura, Tarcísio Gomes de Freitas, com 6,3%. Em outro cenário, sem a presença de Alckmin e Haddad, mas com Márcio França, o ex-governador receberia 24,3% dos votos contra 18,6% para Guilherme Boulos. Em terceiro lugar aparece o atual vice-governador Rodrigo Garcia com 7,9% e Tarcísio de Freitas em quarto com 6,7%. A pesquisa também questionou os entrevistados a respeito do atual governo de João Dória e 28,2% consideraram a administração como ótima ou boa e 39,9%
39% disseram que péssima ou ruim. Além disso, 43,1% afirmaram que aprovam o atual governo de São Paulo e 51% reprovam. O levantamento do Instituto Paraná Pesquisa ouviu 1.818 pessoas maiores de 16 anos entre os dias 13 e 17 de dezembro em 898 municípios de São Paulo. Agora 10 horas e 1 minuto. Repita. 10 e 1. E termina aqui a edição do Jornal da Manhã. Ouvinte espectador, muito obrigado pela sua audiência. Continue com a nossa programação, lembrando que todo o conteúdo está sempre disponível para você no Panflix. Adriana, valeu pela companhia, voltaremos amanhã. Thiago Berrais, valeu por hoje. Boa quarta-feira para todos nós. A gente espera vocês de novo amanhã, a partir das 6 da manhã. Até lá. Tchau. Realização Jovem Pan News. Jovem Pan Morning Show. Oferecimento. Jovem Pan Morning Show. Oferecimento Loja 100. Hoje é o melhor dos dias. É o grande dia da Black 100. A Black Friday das Lojas 100. Jovem Pan Morning Show vai começar. Jovem Pan Morning Show está no ar. Jovem Pan Morning Show. Fala, minha excelência, bom dia, ótima quarta-feira para você que nos acompanha aqui na Jovem Pan News. Começa o nosso Morning Show. Murilão, dá uma olhadinha quem é a nossa convidada especial de hoje para participar do Morning Show. A deputada estadual Janaína Pascoal estará com a gente para um bate-papo sensacional. A gente fala também da aprovação do orçamento para 2022, o Ciro Gomes se posicionando sobre a chapa Lula e Alckmin. E a Anísia Yamaguchi, hein, afirmou que pretende disputar uma vaga no Senado Federal. E a gente também vai falar das tretas entre os famosos por aqui. Thiago Leifert rebateu críticas do ator Ícaro Silva sobre o Big Brother Brasil. E a Anitta rebate o pai da MC Melody. Tudo isso e muito mais, fazendo com que você possa participar do programa, né, Paulinha? Isso mesmo. A nossa hashtag é Janaína Pascoal no Morning. Você pode mandar perguntas aqui. Eu vou tentar contemplar a sua pergunta. Pode fazer gifs e memes e participar ao final do programa os melhores tweets. Muito bem. Janaína, bom dia, tudo bem, querida? Obrigado por ter aceitado o nosso convite aqui de participar do nosso Morning Show. Bom dia, a honra é minha, agradeço o espaço, a oportunidade e o diálogo, né, nesse fechamento de ano, abertura de um ano que promete. Promete. Muita oração, a gente precisa de muita oração. É isso aí. Deputada, deixa eu te fazer uma pergunta para a gente começar o nosso papo aqui, porque hoje em dia o Brasil está vivendo aí um cenário do Lula na frente nas pesquisas, seguido do Bolsonaro, e o surgimento aí de uma pré-candidatura do Sérgio Moro. Eu quero uma avaliação da senhora, porque membros desta bancada aqui já deram uma pulada de muro, já estão um pouco em dúvida, enfim, se vão de Bolsonaro ou de Moro. Eu quero saber de você, só um minutinho, querido. Você só tá um minutinho. Falando de mim? Eu jamais estaria falando de você. Se a carapuça serve, a tem gente precisa seguir, né? Tem uma menina do pessoal, uma militante aqui, é lógico. Militante? Janaína, eu quero saber quem de você militante? O seguinte. Eu? Num cenário que você tem que escolher entre Bolsonaro e Moro, você escolhe quem? Vamos lá. Tem pautas que eu concordo com o presidente, né, que são as assim chamadas pautas conservadoras. Por exemplo, estou 100% ao lado dele na defesa de que as pessoas não podem ser obrigadas a se vacinarem, não podem ter serviços essenciais cerceados por decidirem não se vacinar, sobretudo quando englobam aí as crianças e os adolescentes. E eu tenho uma afinidade muito grande com o ex-juiz Sérgio Moro na pauta anticorrupção. Entendo que o trabalho que ele desempenhou para o país é um trabalho que não tem preço.
É, ele foi extremamente perseguido, teve o seu legado destruído pelo Supremo Tribunal Federal. Então, nós precisamos reconhecer os méritos de quem tem e dar razão para quem tem. E penso que a direita, ou esse grupo que mais ou menos direita, está caindo na armadilha da esquerda ao se destruir reciprocamente. Pois é. Tá? Então é o seguinte, eu vou observar. Não se decidiu ainda. Mas hoje não, eu quero ver quem vai ter mais chance de derrotar o Lula no segundo turno. Mas vamos lá, Janaína. Porque o Lula, gente, o Lula está no segundo turno. Eu sei que os bolsonaristas se iludem dizendo que tem fraude nas pesquisas, que vai ter fraude na urna. A verdade é a seguinte, conversa com as pessoas, conversa com as lideranças políticas, entendeu? Lula está no segundo turno. A gente não vê apoio dele. Então, nós precisamos, né, eleger quem tem melhores condições. Se Bolsonaro passar, eu vou apoiar Bolsonaro. Perfeito. No segundo turno. Se, não, mas se o Moro passar, vou apoiar Moro. Esse é um cenário que você está falando de segundo turno. Eu quero saber no primeiro. Você vai ter que fazer uma escolha. É. Sim, amigo, mas a gente precisa se esperar para ver como é que a coisa vai estar mais ou perto. Ou seja, quem tiver lá na frente é quem você vai. Mas, Janaína, moralmente falando, deixa eu fazer uma questão moral. A gente está percebendo, e você diz mesmo, que o STF arruinou praticamente a Lava Jato, arruinou praticamente a reputação do Moro, colocando como juiz parcial. Você não acha que sobra um certo oportunismo do juiz Moro, que eu reputo um herói também, e atacar justamente um governo? Tudo bem, Bolsonaro foi leniente em relação ao combate à corrupção, mas não fez corrupção. Você não acha que ele é oportunista quando faz comparações e ilações sobre rachadinha ou emenda parlamentar com mensalão? Você não acha que o foco dele deveria ser uma crítica acerba a Lula e ao STF? Não há uma certa covardia atacar justamente o governo da qual ele fez parte? Ele está iludido. Sim. Como os bolsonaristas estão iludidos. E todos estão caindo numa armadilha. Qual seria essa armadilha? A armadilha de desmerecer quem está à direita. É. Como é que amanhã, por exemplo, se o Bolsonaro passar para o segundo turno, esse pessoal do MBL vai se posicionar? É um absurdo. O Kim falou que vai pro Japão. Vai apoiar o Lula? Vai ficar neutro? A neutralidade é Lula. Né? Como é que os bolsonaristas que estão aí acabando com o juiz Sérgio Moro, ofendendo, desmerecendo, tratando como traidor, como é que eles vão se posicionar? Como o Alckmin está fazendo com o Lula. Como é que eles vão se posicionar se o Moro passar para o segundo turno? Eu não vou cair nessa armadilha. Eu tenho foco, eu sei o que eu não quero para o meu país. E sobre a decisão do Fachin de tornar o Lula elegível, você viu o tweet do Moro pedindo para as pessoas respeitarem essa decisão? Eu me lembro que acho que foi nesse que eu até fiz um comentário. Tá? O Moro erra muito. Ele é muito inocente, sob o ponto de vista político. É só perceber quem ele está deixando colar nele. Está mal orientado, né? Está muito mal orientado. E as acusações, ele então, saiu do governo. As decisões do Supremo... Acusando Bolsonaro não provou nada. Do Supremo que liberaram o ex-presidente Lula para concorrer, juridicamente, são insustentáveis. Como são insustentáveis as anulações todas da Lava Jato? Como é insustentável essa interferência do Supremo no exercício do poder? E por que o Supremo faz isso? Eu acredito que eu acredito que, primeiro, que você tem um apoio muito grande dos formadores de opinião, contra o presidente. É. Um pouco do estilo do presidente colabora. Porque o presidente não se ajuda. Jurídica de corrupção. E, gente, eu vou falar algo que vai deixar todo mundo raivoso, eu já estou acostumada. O caso Flávio deixou o presidente refém. Não, concordo com você, plenamente. Entendeu? O caso Flávio deixou o presidente refém. Eu já te falei isso mil vezes, entendeu? Então, nós temos que olhar pelo país. Eu falei isso para o presidente quando nós nos conhecemos. Meu objetivo é meu país. Não é eleger nem A nem B, não é fazer campanha, nem babar ovo para A nem para B, é proteger o meu país, entendeu? Ele ficou refém. Sim, o Flávio foi o maior prejuízo
para este governo, perfeito. Não tenho dúvida disso. Fala, Paulinha. Janaína, nessa ida do presidente Jair Bolsonaro para o PL, o que falam é que houve uma conversa também de algumas preferências que ele teria, por exemplo, o Tarcísio Gomes de Freitas para o governo de São Paulo e o seu nome como senadora. Você vai sair para o Senado? Você iria para o PL? Está dentro dos seus planos? Você está considerando isso? E nessa situação, você apoiaria o Jair Bolsonaro, né? Ou não? Veja, eu já falei, né, com alguns interlocutores que o meu apoio é um apoio a ideias, entendeu? A propostas, não é a pessoas. Então, esse apoio que o presidente requer é um apoio incondicional. Esse apoio eu não tenho como dar. Não, não está em mim. É, porque eu concordo 100% ou está fora. Né? Eles têm uma assim dinâmica. Funciona. Eles têm uma dinâmica de que a maneira como a família se comporta é como se eles fizessem um grande favor de permitir que as pessoas lhes dê apoio. É horrível isso. É um culto, entendeu? Então, assim, eu não me encaixo nisso. Eu critiquei isso no petismo a vida inteira, dentro da universidade. Eu não me encaixo nisso. Você acha que isso é por arrogância? Então, assim, acho muito pouco provável eu estar numa sigla que vai ter, assim, um comando, sabe? Muito pouco provável. Fala, a Paulinha já fez a pergunta dela. Deixa eu colocar aqui na tela, por favor, produção. Joga o nosso Zé Maria Trindade. Já está conectado, Zé, ou Murilão? Então coloca ele para mim. Fala, Zé. Bom dia para você. Nós estamos aqui com a deputada estadual Janaína Pascoal e eu quero a sua participação por aqui, Zé. Salve, já aqui no Planalto Central do país. Olha, eu daqui de Brasília sigo o seu trabalho, a sua postura, deputada, entendo perfeitamente tudo que a senhora está falando e digo que existem sim sintomas dessa dificuldade. Só que é o seguinte, apesar de não ser aliada incondicional do presidente Jair Bolsonaro, eu sinto, é uma impressão minha, que a senhora tem adversários incondicionais. E eles estão se unindo cada vez mais, essa união, né? Isso não é um sinal amarelo? Quer dizer, não é um problema? Não, com certeza. Ontem, no plenário, eu falei bem 4 vezes sobre isso, né? Da inteligência da esquerda, que é inegável, da habilidade da esquerda e da falta de habilidade da direita. A questão é a seguinte, Zé Maria, alguns sinais têm que partir também do presidente e dos seus familiares. As pessoas têm que implorar, apoiar. Então, assim, são recados que vêm em notinhas de imprensa, são interlocutores que entram em contato para saber se a gente vai mudar para apoiar. Falei, querem mais o quê? O que mais querem? Eu já desmereci, desconstruí, na verdade, os pedidos de impeachment contra ele, mostro a racionalidade dele ao defender a liberdade das pessoas com relação às vacinas, o tratamento desde o início, porque são ideias que eu acredito de verdade. Querem mais o quê? Querem que eu fique pondo no meu Twitter? O nosso presidente é isso! O nosso presidente é aquilo! Gente, desculpe, essa não sou eu! Essa não sou eu! Janaína, só um minuto, Adris. Tem um outro tema que eu queria colocar aqui na nossa pauta, gente, porque ontem, com quase 5 bilhões de reais para o fundão eleitoral e verba para reajuste de servidores, o orçamento do ano que vem segue agora para a sanção do presidente da República, Jair Bolsonaro. E quem traz informação para a gente, direto de Brasília, é Yasmin Costa. O orçamento de 2022 será de 4 trilhões e 800 bilhões de reais. O recurso vai financiar despesas e receitas do governo federal. O salário mínimo será de R$ 1.211 e o Auxílio Brasil terá um orçamento de 89 bilhões. O texto também prevê 161 bilhões de reais para a saúde e 137 bilhões para a educação. Depois de um dia de muita negociação, o relator-geral do orçamento, o deputado Hugo Leal, conseguiu resolver os impasses e aprovar o texto. Dos 4 trilhões de reais do orçamento federal para 2022, 4,9 bi serão usados para financiar campanhas eleitorais. O deputado Hugo Leal avaliou que o financiamento de campanha é somente um ponto de um orçamento muito importante para o país. É claro que nós entendemos o debate, a discussão, às vezes a polêmica que ocasiona, por exemplo, com o fundo eleitoral, que também é
ponto percentual nesse universo de trilhões que nós estamos discutindo. Tudo isso é passível do debate. Mas nós não podemos perder de vista o que nós temos para o futuro, o que nós contribuímos para o país nesse momento aqui. O deputado Hugo Leal também atendeu a uma demanda do governo federal e reservou 1,7 bi para conceder reajustes a servidores públicos. O recurso vai sair do Ministério da Economia e o governo vai ter que editar uma medida provisória ou um projeto de lei para dizer quais categorias serão beneficiadas. A proposta também prevê 16 bilhões e meio de reais para as emendas de relator. Em entrevista à TV Câmara após a votação, o deputado Hugo Leal garantiu que a distribuição desses recursos será feita com transparência. Repito, foi um grande aprendizado. Quanto mais luzes nós colocarmos no orçamento público, quanto mais pessoas estiverem acompanhando, mas esses recursos serão bem aplicados. O texto agora segue para a sanção do presidente Jair Bolsonaro. Tá aí a reportagem da Yasmin Costa, diretamente de Brasília. Eu quero perguntar para a nossa convidada, a deputada estadual Janaína Pascoal, o que você pensa sobre esse aumento, deputada? A senhora vai usar esse recurso no ano que vem? Olha, eu pretendo não usar como não usei na minha campanha deputada estadual. Fiz a minha campanha com recursos próprios, não aceitei doação nem pública nem privada. Mas, assim, vai ser uma guerra, porque os candidatos, e não param de aparecer esses candidatos ao Senado... Tem muitos. Eles estão chegando de ônibus, né? Todo dia tem 10 novos. Eles vão ter esses dinheiros à disposição, entendeu? Então, vou ter que fazer uma campanha muito na raça. Agora, independentemente disso, eu considero que esse aumento é decorrência do cartel dos partidos. Né? O que é um cartel? Eles se fecham, eles combinam e eles executam. No âmbito empresarial, isso é crime. Então, assim, as pessoas corroborarem, permitirem que isso aconteça, e aí mostra a hipocrisia, né, que infelizmente norteia este país, porque o Supremo Tribunal Federal se mete em tudo, tudo, menos nisso. E isso é cartel. Eu já falei isso lá dentro do Supremo quando nós discutimos as candidaturas avulsas. Não é verdade que a democracia é cara. Não é verdade, porque esses dinheiros não vão para os muitos candidatos de maneira equânime. Esses dinheiros são direcionados a critério dos donos dos partidos, e é um absurdo o partido ter dono, para os amigos, para fazer candidatos que serão submissos, e não raras vezes para fazer contratações de fachada para os dinheiros voltarem. Então... Mas eu queria fazer uma pergunta para o Adri, justamente nesse sentido. Como é que faz a renovação política no ano que vem? Porque essa lógica que a Janaína está trazendo aqui para nós é a lógica que existe mesmo. Tem lá o cacicão, a grana agora foi ampliada, vai ser distribuída para os amigos e tal. E aquele cara que não participa disso, que tem propostas e tal, que tem ideias que são diferentes, como é que ele faz campanha, Adri? Eu acho praticamente impossível. Enquanto não houver uma reforma política séria no país, com cláusula de barreira mais incisiva, com a possibilidade de candidatura avulsa, sempre o caciquismo vai exatamente fundar a política partidária no país. Né? O STF já fez exatamente uma interferência horrorosa, que é dizer que os partidos praticamente são donos dos mandatos, ou seja, a possibilidade de manobra e de liberdade é mínima. Eu sempre fui contra o fundo partidário. Eu acho que o cidadão livre que procura trabalho, procura emprego, procura sustento, se vira. Por que o deputado não pode se virar também? O que deveria haver é uma transparência maior no financiamento privado das eleições. A Janaína, eventualmente, talvez não precise, porque ela é uma persona pública, todo mundo a conhece, e ela não precisa exatamente de dinheiro. A possibilidade, eu aceitaria, desse fundo público de campanha, se fosse uma coisa praticamente espartana que equalizasse, que tornasse mais igual a possibilidade de candidaturas, aí sim, de alguém ingressar no mundo político, alguém que tem boas ideias e não se render ao caciquismo, que é praticamente impossível, tem a possibilidade de visibilidade através de um financiamento espartano. Mas, como a Janaína bem disse, são os partidos que direcionam para onde e de que forma, de que estratégia vão esses dinheiros, Adrilis, e tem seus privilégios. E tem uma outra coisa interessante nessa história, porque esse dinheiro do fundo eleitoral, porque ano que vem nós vamos ter campanha para deputado estadual, federal, senador, governador e presidente. Esse dinheiro, ele não é utilizado nas campanhas de estadual,
Porque o cálculo matemático para que o partido venha a ganhar esse recurso depois de 4 anos não leva em consideração quem é candidato a deputado estadual. Então essa grana só vai toda para os deputados federais. É muito curioso isso. Ou seja, a campanha de deputado estadual ela não tem o apoio. E os bons quadros só são interessantes para puxar deputado federal. É. Eu coleciono convites para sair a deputada federal, porque acreditam, também não posso afirmar, que eu puxaria a gente, que significa mais tempo de TV e mais dinheiro. Ou seja, a gente é visto como um cifrão ambulante. Um quadro como eu, que eu considero um quadro bom para exercer um mandato, tem dificuldade para conseguir num partido grande, e daí a minha questionamento, essa coisa de cláusula de barreira, isso é uma ilusão. Num partido grande, um quadro como eu tem dificuldade para conseguir uma majoritária. Por que conseguir... cláusula de barreira é uma ilusão? Porque, por exemplo, onde é que eu vou ter... Onde é que eu vou ter espaço para concorrer ao Senado com liberdade? Nos partidos pequenos. Não, teria se tivesse candidatura independente. Nos grandes... Mas a cláusula de barreira em coadunação com a possibilidade de candidatura russa. Ah, bom, aí tudo bem. Essa porque os grandes negociam, entendeu? Tem partido que contrata o outro, paga o outro para não dar legenda para um bom quadro. Mas nos Estados Unidos não é assim, são dois partidos grandes que movimentam a política. Aí realmente você tem que se adequar a uma política partidária, mas uma política partidária visível, de grandes partidos, um de direita, um de esquerda, em que você... está inserido. Ou seja, é uma forma muito maior do que os 33 partidos. Mas hoje a negociação, não é debate de ideias. Ah, isso entendeu? É. É quanto mais submissa é a pessoa. Aí eu volto até a questão do PL. É um perigo eu ir pro PL. Porque o presidente e os filhos, eles dizem assim, esse eu deixo sair, esse eu deixo sair, amanhã eles cismam comigo. Existe qualquer partido, Janaína? Entendeu? Mas talvez no pequeno... eu tenho um pouco mais de liberdade. Qual, você não tem uma você tá família completa? Com eu conversei com o PRTB, conversei com o DC, recebi contatos também do Agir, tá? Que são partidos pequenos, que não tem tempo de TV, que não tem fundo, não tem nada. Mas que, pelo menos, por enquanto, me garantiram liberdade. É, mas aqui para você é mais fácil por ser São Paulo. O distritão não passou. Então, por exemplo, para pessoas em Brasília, dificulta muito. Por isso que as pessoas têm que ir para um partido maior. Teve gente lá que quase não conseguiu se eleger com 80 mil votos e gente com menos entrou, entendeu? Então, para São Paulo é fácil, mas tem outras regiões do Brasil que dificulta. Não, mas como eu estou falando de Senado, eu acho que é a mesma situação. É, candidatura majoritária. O Senado, ele não é proporcional, né? Número de votos. Eu considero a eleição mais difícil porque não tem dois turnos. Então, se um concorrente tiver um voto a mais que você, ele vai ser o senador, entendeu? Muito bem. Ô Zé, cadê você, Zé? Coloca o Zé na tela, Murilão, pra gente ainda não? Vamos chamar? Ô Zé, eu quero aquela pergunta polêmica, aquela que você faz pra todo convidado aqui no Morning Show. Você sabe do que eu tô falando. Eita! Olha, mas antes eu queria dizer que a deputada tem toda a razão. A história é essa mesmo. Deputada, me disseram o seguinte, veja bem. Num local, numa empresa onde se fabrica sapatos, roupas e não sei o quê. O que vende mais, o que dá mais lucro é sapato. O que que a empresa vai fabricar? Sapato. Então, no Congresso Nacional, o que que dá lucro, o que que soma? Deputado. O que que os partidos querem? Deputados, para fazer mais lucro. E outra coisa, Paulo, o dinheiro no ano que vem para os partidos será de 6 bilhões de reais. E eu explico. 4 bilhões e 900 reais para o fundo eleitoral e 1 bilhão e 100 milhões de reais para o fundo partidário. Somando, então, serão 6 bilhões de reais para os partidos políticos no ano que vem. Esse orçamento aprovado traz exatamente isso. Agora, deputada, dá impressão na sua candidatura agora, né, ao Senado Federal, que a senhora gostou e que se transformou em política e quer o poder. Independente de Bolsonaro ou de Lula, está querendo mesmo... é ir para o Senado Federal, é isso? Não. Eu quero oferecer à população o melhor quadro. Não a é o melhor quadro? Não é o professor. Pô, se ela não falar... se ela não acreditar nisso, amigo... Quem vai acreditar? Meu Deus! Mas é exercer dignamente o poder. A melhor formação. Uma pessoa que trabalha... 25 horas por dia, pode perguntar, até para a oposição lá na Assembleia. E a Anísia, Amadou? Entendeu? E a Anísia? É uma pessoa independente. Eu quero votar em mim pro Senado, entendeu? Os outros são todos paus mandados.
dados. Mas de um e a Anice, a doutora Anice? Eu acho a doutora Anice uma criatura adorável. É, eu encontrei com a doutora Anice num restaurante japonês, logo depois dela ser humilhada naquele lixo de CPI. É, eu fui lá dar um abraço nela. Então, é uma criatura adorável. É, acredito. Veja, é um direito dela se candidatar. Podia baixar, né, a bola, né? Deputada. Mas se ela saísse a deputada federal, até poderíamos fazer chances. Par. É, né? Poderíamos fazer par. Você acha que ia ter mais chance de agora, ganhar. É um direito dela. Sim. Eu não tenho como olhar para uma pessoa e dizer não se candidate. Isso aí seria absolutamente antidemocrático. Ô, Janaína, eu não posso deixar o vácuo. Você falou exatamente de um pedido precário da CPI. A gente sabe que a senhora foi a responsável pelo pedido da CPI da Dilma Rousseff, junto com o Miguel Reale. Agora, eu queria saber como é que a senhora analisa, como é que a senhora percebe essa análise, esse pedido de impeachment do presidente feito pelo professor Reale? Então, o professor Miguel, junto com outros professores, ele fez aquele parecer final da CPI, que depois foi convolado num pedido de impeachment um pouco mais estreito, né? Mas no parecer final, que deu margem ao pedido, ele chegou a atribuir ao presidente o crime de epidemia. É, genocídio. Então, assim, veja bem, uma pandemia que assolou o mundo ainda nos desafia, né? Ainda nos coloca pânico, vamos dizer assim. Ele querer atribuir ao presidente da República, né, passa de todos os limites do razoável. Então, sob ponto de vista jurídico, o pedido é insustentável. Né? Sob ponto de vista político, da retórica, é mais um, né? Tem sei lá quantos, entendeu? Eu li alguns dos pedidos que estão lá. Mas, do ponto de vista jurídico, todos insustentáveis. Mas o professor Reale teve uma postura política nesse pedido, a senhora percebe? O professor Miguel nunca gostou do presidente. Sim. Nunca gostou. É, sempre foi um PSDBista raiz. Sim. É, quando começaram os escândalos do PSDB, ele saiu, se não estou equivocada, se filiou ao Novo, não sei se continua, não tenho certeza absoluta da questão da filiação. Mas, assim, na essência, ele é um PSDBista. É um pedido político, então. E, assim, gente, o PSDB é... O que é o PSDB? É a Alckmin tentando ser vice de Lula. É isso aí. Né? Revoltante. Perfeito. Paulinha, vai lá. Eu queria, Janaína, você falou dessa questão jurídica e questão política. E aí o que a gente vê é mais isso se misturando cada vez mais. E nós, leigos, por exemplo, eu que não entendo tanto das leis, né? Sinto que às vezes tem a impunidade, né? Que a gente acha que está tudo certo, provas estão ali, mas aí por alguma coisa técnica que a gente desconhece, que a gente não entende direito, a gente vê pessoas, por exemplo, envolvidas em corrupção sendo soltas ou absolvidas, ou sei lá, o processo foi cancelado, vai voltar tudo de novo e tal. E aí falam, não, estão fazendo uso político, ou não, isso está dentro da técnica jurídica. É, quando que a gente vai chegar num lugar em que as coisas vão ser mais claras? Ou isso nunca vai acontecer para nós leigos? Amiga, o que eu posso te dizer é que para nós não leigos é igualmente revoltante. Porque quando você vai olhar os processos das pessoas comuns do povo, o advogado alega uma série de nulidades, de questões, muitas vezes cerceamentos reais de defesa, e ninguém reconhece. Mas aí, quando você vai para o âmbito dos poderosos... Eu não estou falando nem de gente rica, tá? Porque muitas vezes a pessoa tem dinheiro e não consegue que essas nulidades sejam reconhecidas. Estou falando de poder. Você vai para o âmbito desses poderosos, existe muito um jogo de interesses. É, alguém deve, onde vai ser dada aquela decisão, e aquele que vai ser beneficiado também teria o poder de fazer alguma coisa para esse que deve. Então, é muito triste. É mais triste para quem conhece o direito do que para quem, com todo respeito, não conhece. Porque aí alguém explica e as pessoas acabam se conformando. A gente que sabe sofre muito mais. É, agora, eu acredito no meu país, eu acredito no meu povo, eu acredito que o tempo vai fazer com que a gente evolua, inclusive espiritualmente. E que o papel de quem enxerga é não se omitir, é não ter medo de falar. Por isso que eu busco esses espaços de fala, sabe? Não mas é você poder. Acha que adianta alguma coisa falar, tendo um STF aí que toma... Mas se a gente não falar, aí toma conta, é aí. Entendeu? Então eu acredito de verdade que é necessário estar atento, conhecer, estudar, para poder mostrar...
Né? O que o Supremo está fazendo, destruindo esse trabalho de depuração, é algo imperdoável. O Janaína... Não é só o ex-presidente Lula, é o ex-governador Cabral, são tantos outros, independentemente de linhas ideológicas, né? E isso tem um efeito lá no estudante de direito. Mas o Janaína... Só um minutinho, Adriles. O Janaína, deixa eu só te fazer uma pergunta rápida. O que você achou da aproximação entre Lula e Alckmin? Daqui a pouquinho você vai me responder, Janaína, porque a conversa está muito boa aqui no Morning Show desta quarta-feira. A gente vai para um rápido intervalo comercial. Fica por aí. Na volta tem mais 10 horas e 30 minutos. Pessoal, tudo bem? Nossa, tô muito, muito, muito feliz de participar desse Amigo Secreto da Jovem Pan. Nem acredito que eu tô fazendo parte, me sentindo bem honrada, ainda mais com todos esses presentes do Debar.com. Posso saber quem é que eu vou tirar? Tô ansiosa. Adorei, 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 adorei. Bom, óbvio que eu não posso falar quem é, né? Senão estraga a surpresa. Mas vamos lá, vamos pensar. Quando eu penso nessa pessoa, eu só penso em futebol. Porque essa pessoa me lembra muito futebol. E acredito que seja uma pessoa que adora festa também. Adora uma bebida. Só não sei qual bebida. Acho que eu vou pedir uma ajuda pra alguém. Vou ligar pro Fabi. Pode ligar pro Fabi? Oi, Fabi, tudo bem? Tudo bem, amiga. E aí, o que, que você me conta? Fabi, eu acabei de tirar meu amigo secreto e queria uma dica sua de presente, porque eu sei que você arrasa. E eu não posso te contar, óbvio, mas o que eu posso dizer, ele gosta muito de futebol e eu não quero errar no presente, me ajuda! Cá, faz assim, como você tá pertinho aí do shopping, dá um pulo na pop-up store do TheBar.com, que lá tem uma super variedade de whiskies. Tem Johnny Walker, Old Parr e tem também um monte de kit especial e edições limitadas. O que você acha? Boa, vou fazer isso. E você, hein? Me dá uma dica de quem você tirou. Ele também gosta de futebol, adora dar palpite e tem um programa super legal. Nossa, amiga, será que é a mesma pessoa? Será? E olha, Ká, eu entrei aqui no site TheBar.com e escolhi um super whisky Old Parr 18 anos pra ele. Um Scotch whisky aveludado e aromático. Ideal pra quem sabe viver a vida. É praticamente a pessoa que te dei escrita. Como te falei, um bom whisky não tem erro. Ótima dica, amiga. Então tá bom, ó, vou desligar, vou correr lá no shopping agora, comprar esse whiskão gostoso. Beijo! No TheBar.com, você encontra as maiores marcas de bebidas do mundo, como Johnny Walker, Old Parr, Tanqueray, Baileys, entre outros. Isso sem falar nos kits e acessórios exclusivos nas edições limitadas e os lançamentos em primeira mão. Para o meu amigo secreto, eu segui a dica da Fabi e eu escolhi este aqui, ó, Whisky Johnny Walker Icon, Black Label. Continue acompanhando ao Amigo Secreto Jovem Pan com o apoio do TheBar.com. Aprecie com moderação. Não compartilhe com menores de 18 anos. Estamos de volta ao vivo aqui na Jovem Pan News nesta quarta-feira com o nosso Morning Show, entrevistando quem? Câmera Close, produção Janaína Pascoal, deputada estadual aqui de São Paulo, que está conversando com a gente sobre vários assuntos. E Janaína, o ministro-chefe da Casa Civil vê com uma certa desconfiança a aproximação entre Lula e Alckmin e acredita na reeleição do presidente Jair Bolsonaro. Eu quero destaque no Morning Show com a nossa Yasmin Costa. O ministro-chefe da Casa Civil, Ciro Nogueira, ironizou a possibilidade de uma chapa Lula-Alckmin em 2022. Segundo Ciro, essa aliança não deve vingar porque os dois políticos têm trajetórias e eleitores com pensamentos muito diversos. São dois grandes homens públicos, mas que têm uma trajetória de vida de linhas completamente diferentes. É igual o cruzamento do porco-espinho com a capivara. Não sei o que vai acontecer. Em live do jornal Valor Econômico, Ciro também classificou a atual postura de Lula como uma ilusão de ótica, porque, segundo o ministro, a imagem que o petista apresenta hoje não será a mesma de um eventual novo governo. Lula tá tentando esconder a foto dele com a Dilma, ele tá tentando se aproximar de outras situações, mas o Lula da campanha, que vai governar, é o Lula da Dilma, do Palocci, da Palocci não, que eles brigaram, né? Mas o do Zé Dirceu, do Lindinho, da Gleisi. E esse aí,
Eu conheço, tenho acesso à pesquisa, são pessoas que a grande maioria da população não quer ver de volta no nosso país. O ministro também confirmou que tem acesso a pesquisas internas de opinião e que elas apontam chances mínimas de uma terceira via no país. Ciro Nogueira aposta na reeleição de Bolsonaro porque, segundo o ministro, na história do Brasil, nunca se deixou de reeleger um presidente. Claro, aquele governante que não ganha a sua reeleição. Isso que a gente vai procurar demonstrar, e agora muito demonstrando o que foi feito e o que poderemos fazer ainda nos próximos 4 anos. O ministro-chefe da Casa Civil ainda disse que se identifica muito mais com o presidente Jair Bolsonaro do que com Lula, de quem foi aliado por anos. É matéria da nossa Yasmin Costa. Janaína Pascoal, a nossa convidada de hoje aqui no Morning Show, quero que você possa me esclarecer uma coisa. Quem é o porco espinho e quem é a capivara entre Lula e Alckmin? O porco espinho, acho que é o Lula, né? Eu também acho. Vocês acham? Alckmin é mais uma capivarinha. Bom, fiquei confuso. É, essa junção aí, essa aproximação, só mostra a inteligência da esquerda, né? A inteligência da esquerda. E a falta de habilidade da direita. Você acha? É, sim, porque a esquerda está conseguindo mostrar uma moderação que na realidade não existe, porque é o mesmo Lula, amigo do Maduro, amigo do Chaves, entendeu? É o mesmo Lula, apoiador da ditadura cubana e assim por diante, tá? Isso aí não mudou. Agora, Geraldo Alckmin está mostrando um perfil muito vil como ser humano. Porque como no mundo da política, e isso é fato, hein, gente? Lula já é dado como campeão, né? As pessoas já estão debatendo se é no primeiro ou no segundo turno. No tá? mundo da política, você fala lá na Assembleia. Sim, das pessoas com as quais eu converso, porque eu converso muito com gente de fora da Assembleia também. É, já é dado como Lula presidente, o Alckmin está querendo garantir um espaço de poder. E ainda, né, com todo... É horrível dizer isso, mas pelo que dizem, está contando com a fragilidade da saúde do candidato Lula. Eita, se ele morra para assumir... Você acha Jesus mesmo? Já morre. Isso. Ele está contando com... As pessoas têm falado... Falando que a saúde do Lula pessoas, não anda muito boa, né? As pessoas têm falado isso. É, eu só acho que isso confirma uma vileza e uma traição com o eleitorado. É, por exemplo, eu votei várias vezes no Geraldo Alckmin para o governo do estado. Sim. Por força de um sentimento anti-PT, né, que é um sentimento que norteia muitos paulistas, sobretudo no interior. E ele está traindo essa confiança, muito embora, ao longo do tempo, eu tenha percebido, né, a ligação umbilical do PT com o PSDB, mas muita gente ainda não percebeu. Essa é a questão. Ele está traindo essa confiança em nome de uma ambição pessoal. Única e restrita. Mas você acha que é um sem volta, Janaína? Esse movimento do Alckmin se concretiza de fato? É um caminho sem volta para esse outro eleitorado que um dia já até teve um voto anti-PT? Se o Alckmin... por exemplo, se o Lula não é eleito, tal, o que acontece com essa figura do Alckmin como vice do Lula? Para mim, tô falando como eleitora, tá? Acabou. Morreu. Acabou. Mas acabou. Aí ele também não vai querer ser candidato a nada. E eu tenho visitado o interior e as pessoas no interior, inclusive, acham... As pessoas ficam tão indignadas que elas acham que é fake news. Entendeu? Elas acham que é fake news, não é possível. Creio, né? Não creio. Deixa eu colocar o nosso Zé Maria Trindade. Adriles, eu já passo para você. Vamos só colocar para uma última pergunta aqui para a deputada estadual Janaína Pascoal. Zé, a palavra é sua. Pois é, eu acho que o diagnóstico é perfeito. Aqui também se diz exatamente isso. E o PT já calçou o salto alto e está considerando esta aproximação com o Alckmin, né? De uma garantia da posse, que não é tão simples assim a posse, entende, de o PT, né? E depois a governabilidade, para se ter uma ideia. É esta aliança com o Alckmin, não é para atrair eleitores, mas sim a posse e governabilidade. A deputada está certa. Que são as conversas de bastidores na política? Mas eu queria dizer o seguinte, deputada, e o povo, onde entra nisso? Quer dizer, eu não estou entendendo a dinâmica desta eleição, porque colocar o Lula em primeiro lugar diante de um momento como esse, é esquisito, é estranho. O que aconteceu
E aí eu pediria a sua ideia de análise de povo, né? O que aconteceu, deputada, para o Brasil entrar numa situação assim? Veja, nós passamos por uma pandemia, né, que fragilizou a economia, fragilizou pela pandemia em si, pelos gastos que precisaram ser feitos, mas também pelas medidas de fechamento, que o presidente, nesse aspecto, denunciou desde o primeiro momento, né, e houve uma politização de todos os lados. Aqui faço uma referência ao governador João Dória, que politizou ao extremo e agora está pagando preço. Sim. Porque ele achou que ele iria surfar aí uma onda tranquila de o pai da vacina, da pessoa responsável, em oposição a um presidente, vamos dizer assim, que infelizmente, né, não teve o comportamento ideal, sobretudo no início da pandemia. Então ele achou que ele ia ganhar os bônus. Só que todo mundo viu, né, o povo viu, que ele foi para o outro extremo da politização. E mesmo estando todo santo dia em coletiva, acho que não teve pessoa que se expôs mais, que teve mais espaço da imprensa paga. Mesmo ele estando exposto, ele só perdeu com isso. Eu queria fazer uma complementação. Posturas como a da senhora em criticar o presidente, isso não contribui enormemente para essa situação? Quer dizer, a senhora foi eleita, quase foi vice do presidente Jair Bolsonaro e faz críticas consideradas duras. Quer dizer, isso não contribui exatamente para o crescimento do PT e de Lula? Eu não acho que as minhas críticas sejam críticas irresponsáveis, entendeu? Então, por exemplo, eu reconheço os méritos do presidente. É diferente de outros parlamentares que efetivamente se elegeram na rabeira dele e que criticam tudo. Não é meu caso, né? Mas de que lado a senhora está? De que lado a senhora está? Eu estou do lado do Brasil. Isso aí é discurso de candidata ao Senado. Eu reconheço que o presidente acertou quando, por exemplo, fez o auxílio emergencial. Mas você concorda que você vai ter que escolher um lado, Janaína? Chega uma hora em política que você tem que assumir erros e acertos. Eu entendo a Janaína. Gente, meu porque... lado é o lado que não está o PT na esquerda. Tem um lado. Você é antipetista. Em primeiro lugar, antes de ser lavajatista, bolsonarista, enfim, você em primeiro lugar é antipetista. Onde o PT estiver, você vai estar do outro lado. Sim. Mas você concorda que, caso não seja feita uma escolha, não haverá uma competitividade com o PT? Porque o PT está escolhido já. O Lula acabou. Sim, mas é que eu acredito que ainda muita água precisa rolar para nós termos exata dimensão de quem terá melhores chances. Pois é, mas a postura já aguerrida de alguém apoiando o presidente já não é necessária para que essas águas rolem para um lado, para uma convergência de uma candidatura real de direita que possa se contrapor ao Lula? Porque se todo mundo se pulverizar... Aí, como a senhora bem disse, a omissão, o silêncio, é fator determinante de apoio ao Lula. Essa crítica que vocês estão fazendo, eu recebo com humildade. Sim. Só que as pessoas... Eu sou isso, tá bom. Entendeu? Eu não tenho como olhar e dizer assim, olha, não, o presidente está certo 100% do tempo. Não tenho, não sou eu essa, entendeu? Tá bom. Mas, ô Paulo... posso só agradecer a participação do Zé? Eu já passo para você. Obrigada, Zé. Obrigado pela sua participação aqui no nosso Morning Show. A gente se vê amanhã, Zé. Zé valeu. Fugiu de abraço mim, pra você. Fugiu? Ele fugiu veio aqui quando eu não estava. Caiu na gandaia comigo segunda-feira. Fugiu que a gente da cubana, até quarta Zé? Da manhã. Você fugiu da cubana? Pra ficar comigo. De jeito nenhum. Meu Deus do céu. Ela preferiu pra caralho. Tchau, Zé. Abraço pra você. Agora sim, Adriles, em seguida às 8. Não, eu queria fazer uma contradita. Primeiro falar que o Ciro Nogueira, se um é capivara, se um é porco-espinho, ele é uma vaca, um boi que vive à sombra da opinião de quem está no poder. Já fez elogios rotundos a Lula, já fez críticas acerbas a Bolsonaro. Agora, eu queria fazer uma contradita à senhora, deputada, no seguinte sentido. A gente fala da direita e da esquerda. O PSDB, na verdade, é uma falsa direita, né? É um partido social-democrata de centro-esquerda que nunca exatamente se contrapôs ao PT, a não ser por questões de poder. A decepção que se coloca por Alckmin, e agora que o Alckmin tem uma alma tucana, é um naco do PSDB que se solta, é que ele faz uma junção a um partido ao qual ele chamou de extremamente corrupto. Falou que o Lula ia comandar o processo eleitoral da própria cadeia. Agora, a questão que eu coloco é se ele realmente vendeu a alma
ou a alma do PT não sempre esteve incrustada na alma do PT. Porque o PT, porque o PSDB perdeu a aura de social-democrata para o PT, perdeu a aura de direita para o Bolsonaro, perdeu agora a aura de social-democrata, oposicionista limpinho, liberal limpinho, para o próprio Sérgio Moro. É um partido sem identidade que tem um candidato, a meu ver, de fachada, que é o João Dória, sendo que o grande cacique do PSDB, Fernando Henrique, faz acenos o tempo inteiro para Lula. A senhora não acha realmente que Alckmin se colocando ao lado de Lula, Fernando Henrique com o discurso endossando Lula, Dória com essa rejeição gigantesca, que é uma aposta absurda, que pode inclusive reduzir a bancada do PSDB a um partido nanico, isso tudo não pode ser uma orquestração para que finalmente esse teatro de tesouras, de uma falsa dicotomia entre o PSDB e o PT, possa se unir no eventual segundo governo do Lula, onde o PSDB vai ser Peraí, o Quadrinho está falando é que o Dória é candidato justamente para fazer o Lula ganhar? É, de fachada. Pelo amor de Deus, ninguém acredita em Dória, mas aí você também exagerou um pouquinho. Veja bem, vamos lá. A relação umbilical de PT com PSDB, ela já vem sendo identificada há anos. Ela ficou muito presente no processo de impeachment, porque o PSDB, principalmente os seus caciques, não queriam esse impeachment. Professor Miguel mesmo era contra o pedido. Miguel Reale era contra. Ele era contra. Ele publicou um artigo no Estadão falando que não havia elementos. Publicou um artigo no Jornal da Ordem dizendo que não havia elementos. Eu o convidei a participar. Sim. Ele não quis. Quando o doutor Hélio me deu apoio, eu voltei a convidar. Ele não quis. Somente quando o impeachment já era uma realidade com mais de 2 milhões de assinaturas, com o apoio de alguns, na época falavam os cabeças pretas, né, do PSDB, alguns jovens. É. Não, o que não foi Aécio, não. Não. Ele pintava o cabelo. Foi o Bruno Araújo. Sim. Entendeu? Aécio também não era assim, não. Era o Bruno Araújo. Isso é fato, eu preciso ser justa. Mas o Fernando Henrique, os caciques não queriam. O professor Miguel entrou na minha leitura para me fiscalizar. Eita. Tanto é assim que, quando o impeachment já estava admitido na Câmara, ele fez toda uma pressão para eu desistir. Só tá achando que o Miguel entrou para atrapalhar o impeachment? Por causa de uma questão política do PSDB? Eu não descarto essa hipótese, porque ele pediu para eu desistir em prol de um pedido da ordem que estava sendo elaborado e ninguém tinha garantia de que seria admitido. Então, o PT e o PSDB sempre funcionaram muito juntos. Ao longo do processo, muitos pediam para eu tirar referências a Petrolão, referências a desvios, porque isso impactaria também outros partidos, inclusive o PSDB, como impactou. Né? Então, essa ligação entre eles, ela é fato. PT no poder também é PSDB no poder. Sim. PSDB no poder também é PT no poder. Isso é muito visível aqui na Assembleia, onde eles dividem a mesa diretora. É muito nítido, para quem está dentro entende, né, a parte regimental, como o PT aqui na Assembleia ajuda. O PT comandou o maior esquema de corrupção da história. O PSDB. Né, mas assim, não, peraí, só um minutinho. É que tem uma coisa que eu queria falar. Eu ainda estou com dúvida, não por ele, porque eu acho que ele é uma pessoa honesta e correta. O Alckmin. Não! O Miguel é adeus. Não! Deixa eu terminar, criatura. Eu estou com dúvida. Ele quem? Calma! Ele tem um ciricutico. Eu estou com dúvida se o Moro não está sendo utilizado pelo Dória. Porque as pessoas que estão se aproximando do Moro são pessoas que servem ao Dória. Janaína, entendeu? Ele é um homem feito então direito, eu preciso, né, observar Deus. Melhor para entender se o Moro não está sendo usado pelo Dória. É, ele fica no front, tomando as pancadas, tomando as porradas, entendeu? Sendo, vamos dizer assim, desmerecido por aqueles canais que sempre reverenciaram Boi Dória, de piranha. Movimentos. A hora que ele enfraquecer, aí fala, não, mas é que ele não tem condições, ele não decolou, então entra o Dória. Eu não acho que o Dória seja um candidato de fachada. O Janaína, eu apostei com isso, hein? Sim, mas aí não é porque o Moro é ingênuo. Então foi um acordo entre os dois. Não coloca, pela forma que você fala do ela Moro. Falou ser usado. Coitadinho do Moro, né? Ela toda hora fala que o Moro tá sendo usado. Foi oportunista. O cara foi juiz. Colocou um monte de gente na prisão. E é o coitadinho. É. Você,
da história. Não, pode ser. Vai ser mais político que a gente, viu? Quando ele saiu atirando no governo, ele não apresentou provas nenhuma das denúncias que ele fez. Ou seja, não era o Dória, não era o PSDB, não foi usado por ninguém. O que o Moro está buscando, é uma estabilidade, um mandato. Que assegure ele uma certa proteção. Isso é fato. Não, não é só isso, mas Paulo. Mas seja na presidência da República. Isso é desmerecer o caráter do Sérgio Moro também. Não, eu acho não é que ele desmerecer. Tem é uma defesa ao legado dele, Adriana. Não, esse aqui. Esse aqui é a Janaína Perpétua. Esse aqui já pula muito. Ela sabe toda essa. Você já sacou, né? Você já sacou. De maneira nenhuma. Agora, você acha que o Moro vai ser candidato? Se pudesse apostar, quer entrar na aposta? Aposta de novo, meu Deus. Eu não sei, eu tô achando assim muita proximidade com o povo do Dória. É. Olha que coisa estranha. Diga lá. É, tô pensando alto. Tem dinheirinho aí. O União Brasil, União Brasil, que é a junção do PSL com o DEM, a rigor, teoricamente, está apoiando o Moro. Sim. Mas aqui em São Paulo está apoiando o Rodrigo, que é o candidato do Dória. Não vejo lógica nisso. Mas é a lógica das conversões. A única lógica é, na verdade, o candidato é Dória e não Moro. Não sei se vocês estão compreendendo o que eu estou dizendo. Pode ser, mas com certeza o Moro está recebendo. A política partidária eu queria fazer. Então, assim, porque ontem eu liguei, eu tenho conversado com os dirigentes partidários. Janaína, eles me chamaram de louco quando eu falei isso. Não, mas tá tudo lógica. Não, me chamaram de louco quando eu falei isso pela primeira vez aqui no Morning Show. Espera um pouquinho aí, espera um pouquinho. Não foi, Paulinho? Tem lógica. Eu tô tentando entender qual é a lógica do maior partido em termos de tempo de TV, de fundo partidário, apoiar no âmbito federal Sérgio Moro e no âmbito estadual Rodrigo Garcia. Uhum. Tá estranho isso aí. Mas sempre foi, entendeu? Assim. Então, talvez o candidato não seja o Moro, mas sim o Dória. Muito bem. Entendeu? Vamos sair um pouco desse assunto aí. Em seguida, Paulinha. Vitimizando o Moro. Enfim, o Moro, quando saiu do governo, ele mostrou a verdadeira face dele. Eu queria te perguntar sobre a vacina, Janaína. Você é advogada, né? Uma pessoa super coerente nas suas ideias. Você é a favor da obrigatoriedade da vacina? Agora essa discussão voltou também por causa das crianças, que estão querendo vacinar essas crianças com uma vacina que foi feita em menos de 2 anos, né? A gente não sabe ainda as consequências no futuro, se vai ter reação, efeitos colaterais. Como você está vendo essa situação? Bom, vamos por partes. Eu dei aula de bioética por mais de 10 anos na USP, tanto na graduação como na pós-graduação. Um dos princípios que informa a bioética é o princípio da autonomia individual, do paciente ter as informações e tomar decisões sobre sua própria vida. Então, é um contrassenso querer obrigar as pessoas a se vacinarem, cerceando essas pessoas do acesso a serviços básicos. Como eu recebo várias denúncias de pessoas que não puderam entrar na UBS para pegar os seus remédios mensais, que não puderam fazer um exame, um procedimento médico, pessoas que foram demitidas por justa causa, pessoas que estão com processos administrativos abertos contra si, alunos de USP, UNESP, Unicamp impedidos de entrar no campus. Então, isso é vacinação forçada. É exercício arbitrário de um poder que não tem justificativa na proteção da saúde, porque as próprias farmacêuticas começaram essa história dizendo que precisavam vacinar 70%. E nós já passamos desse número. Então, todos os pontos de vista que a gente possa analisar, essa obrigatoriedade não se sustenta. No que concerne as crianças, a questão é ainda mais séria. Por quê? Porque as crianças não são acometidas pela Covid da modalidade grave. Exato. Então, nós estamos submetendo as crianças ao risco da vacina, que ainda é desconhecido, mas não é negado pelas próprias produtoras, porque está na bula, né? O risco das vacinas é para prevenir uma doença que praticamente não gera risco para elas. E o problema é que o Brasil está inviabilizando o debate, inclusive em torno dos efeitos colaterais, dos efeitos adversos, porque qualquer pessoa que ouse perguntar, nossa, mas aquele cantor sertanejo tomou a vacina 18 dias antes de ter não sei quantos ataques cardíacos, será que não tem correlação? Você não pode nem fazer a pergunta, porque aí já vem, os bolsonaristas estão tal, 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 tal. Estou aqui apanhando desde o começo, por não dar um apoio incondicional ao presidente. Eu não sou uma bolsonarista, né? Eu faço uma análise. Agora, gente,
É estranho uma pessoa tomar uma vacina, não ter problema nenhum cardíaco, começar a ter ataque cardíaco. Pois é, mas a senhora... Não... As tromboses que estão acontecendo, entendeu? Então, assim, nós não podemos nem perguntar. Fala, Paulinha. Esse cerceamento do debate, para mim, para além da questão política, porque estão usando isso contra o presidente... Sim. Tem a força do lobby da indústria farmacêutica. Porque antes eram duas doses, agora são três, daqui a pouco quatro. A criança, a partir dos 12, depois a partir dos 5, já fala em vacinar bebê. Estranho. Eles estão ganhando bilhões. Então é muito grave o que está acontecendo. Nessa pauta, eu apoio o presidente incondicionalmente. Fala, Paulinha. Janaína, qual é a sua opinião, então, sobre a Anvisa? Você acha que a Anvisa está fazendo um mau trabalho de esclarecimento à população? É um órgão que a gente não pode confiar? Eu não sei. Eu acredito muito na Anvisa, por exemplo. O próprio presidente dizia que acreditava na Anvisa, que à medida que a Anvisa, por exemplo, fizesse ali a sua pesquisa e aprovasse as vacinas, os brasileiros seriam vacinados e assim foi. Qual é o seu grau de confiabilidade na Anvisa? Janaína, você vai responder isso? Deixa eu só colocar uma matéria aqui que ilustra bem esse tema. O Butantan, gente, terá de apresentar novos dados sobre o uso da Coronavac em crianças. A reportagem é da Nani Cox. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária pediu mais informações ao Instituto Butantan para avaliar a liberação do uso da Coronavac em crianças. A reunião, feita nesta terça, contou com a participação de especialistas externos, além de representantes do Butantan e da Anvisa. Na avaliação dos técnicos da agência e de pesquisadores convidados, há lacunas importantes nos dados apresentados que ainda impedem afirmar de forma científica o grau de imunidade gerado nas crianças e adolescentes. Os servidores apontaram ainda que praticamente não houve mudança em relação ao dossiê anterior, que foi indeferido. O Butantan fez o pedido para que a vacina seja usada na faixa etária de 3 a 17 anos. Na China, sede do laboratório Sinovac, o imunizante já é aplicado em crianças com mais de 3 anos. A Anvisa deve encaminhar questionamentos sobre informações que ainda não estão no processo e que impedem a conclusão da análise. Em nota, o Butantan afirmou que foram apresentados dados robustos sobre imunogenicidade e segurança do imunizante, mostrando, mais uma vez, que há elementos suficientes para autorização. O Instituto reforçou o agradecimento às associações que participaram da reunião. O encontro contou com representantes da Associação Brasileira de Saúde Coletiva, Sociedade Brasileira de Pneumologia e Tisiologia, Sociedade Brasileira de Infectologia, Sociedade Brasileira de Imunologia e a Sociedade Brasileira de Pediatria. Muito bem, tá aí a matéria do jornalismo da Jovem Pan falando um pouquinho mais sobre esse pedido de mais dados aí feitos pela Anvisa, né, Paulinha, para o uso da Coronavac em crianças de menos de 11 anos. Ô, Janaína, aproveitando essa pergunta da Paulinha, que ela te fez esse questionamento da Anvisa, essas ações da Anvisa, inclusive essa que foi relatada na reportagem, não demonstram cada vez mais a transparência do órgão? Ou seja, o órgão, ele não teve uma atuação absolutamente satisfatória nesse momento de pandemia? Porque se a Anvisa tivesse, de alguma maneira, fazendo algum tipo de erro, né, ou alguma defesa de alguma empresa específica, ela não teria esses atos, essas transparências, justamente, olha, a gente tem dúvida aqui, vamos pedir mais dados, mas não, hoje nós temos a unanimidade aqui, nesse determinado tema, a gente acredita que sim. Eu, pelo menos como brasileiro mesmo, vendo essa atuação da Anvisa, eu me sinto muito confortável, assim, confio na Anvisa, porque eu acho que se a gente não confiar na Anvisa, nós vamos confiar no quê? Não, quero MS? A tua opinião. Gente, é o que eu entendo, mas a questão não é confiar ou desconfiar. Todo órgão é feito por seres humanos e todos os seres humanos são falhos. Nós não somos deuses. Então, essa questão de dizer, olha, o órgão falou, tá falado, o Supremo falou, tá falado, o Supremo erra todo santo dia. Isso aí. Né? A Anvisa é confiável, é séria, tem grandes quadros, ok, mas é Deus? Não é Deus.
Então, quando eu entro nos sites... Posso só te interromper um minuto? Eu queria muito receber a todos vocês que, por um acaso, chegaram agora aqui no Morning Show da Jovem Pan. São 10 horas e 59 minutos. Nós estamos recebendo aqui a deputada estadual de São Paulo, Janaína Pascoal. O papo está muito bom e a gente está falando um pouquinho sobre a atuação da Anvisa agora. Pode continuar, sim, deputada. As pesquisas que eu li, por exemplo, sobre vacinação de crianças, seja com Coronavac, seja com Pfizer, foram pesquisas feitas pelas próprias fabricantes. Então, isso tem que ser levado em consideração. Mas aí, mas imagine que a gente pesquisas, desconfie. Só um minutinho. Mesmo nestas pesquisas, está escrito que não há elementos para falar quais serão os efeitos a longo e médio prazo pela novidade da doença, pela novidade das vacinas. Então, os pesquisadores deixaram isso registrado. No caso da Coronavac, foi uma amostra, né, com crianças orientais, que eles também fazem uma anotação. Olha, não tem uma amostra muito plural de crianças. Então, por que que a gente não pode falar sobre isso? Por que que nós não podemos perguntar? Por que tem necessidade de ou dizer amém, né, ou refutar? É um pouco da dinâmica do petismo, da dinâmica do bolsonarismo, é a dinâmica do anvisismo? Não! É. Todos os órgãos que são formados por seres humanos são passíveis de erro. Janaína, a gente vai continuar nessa discussão, porque a conversa está muito boa aqui. Eu quero saber também sobre eleições 2022, governo de São Paulo, Senado Federal, Presidência da República. Tem debate político, tem debate sobre comportamento e entretenimento aqui no Morning Show. Fica por aí, porque tem muito mais. 11 horas e 1 minuto. Segunda a sexta, temas de interesse nacional. É uma imensa honra falar para uma audiência tão qualificada. Política, economia, educação, cultura e muito mais na TV e no rádio. Antes dos pingos nos is e com reprise no Jornal da Manhã. E para acompanhar pela internet, procure no YouTube por Caio Coppola. Nosso encontro tá marcado. Até lá. Boletim Coppola. Informação, opinião, esporte e entretenimento. 24 horas por dia. Assista Jovem Pan News na sua TV por assinatura. Pelo canal 576 na NET, Claro TV, Sky e DirecTV Go. Pelo canal 581 na Vivo TV ou também pela Oi Play. E na Parabólica, acompanhe pelo canal 7 Digital. Fique bem informado na Jovem Pan News. Onze horas e 3 minutos, a conversa está muito boa aqui na manhã desta quarta-feira com a deputada estadual de São Paulo, Janaína Pascoal, que gentilmente nos visita hoje aqui nos estúdios da Jovem Pan News em São Paulo. A gente está conversando um pouco sobre a atuação da Anvisa, né, time, justamente avaliando aí a questão da vacinação infantil com menos de 11 anos de idade para crianças, enfim. A deputada estava dando a sua opinião, você queria falar mais algo sobre esse tema, né? A questão que se coloca, deputada, é... A gente tem que confiar, não tem outra maneira, nas instituições. Mas o que me deixa meio apreensivo é que a gente confiou na OMS ano passado e eles erraram, e erraram para burro. É a maior instituição de saúde do mundo. E erraram em relação a vírus na superfície, erraram em relação a projeções de isolamento social, uma série de uso de máscaras ou não, ou seja, uma série de erros da maior, volto a dizer, instituição de saúde no mundo. Nesse momento, a Holanda e outras localidades da Europa estão fechando, fazendo lockdowns severos, dado o medo da Omicron, que é uma variante muito menos invasiva, muito menos letal, muito mais tranquila. Ou seja, a senhora acha que o medo, o desespero,
pode estar sendo inoculado dentro das próprias instituições sanitárias que, por um receio excessivo, possam causar algum mal social, inclusive, da questão da vacinação das crianças, da questão do isolamento contínuo. Pergunta, e novamente. Esse medo, a senhora acha que pode afetar um princípio que as pessoas acham que é científico, mas, na verdade, é uma questão de medo humano? É, primeira coisa, né, não existe ciência com verdades absolutas. Perfeito. O verdadeiro cientista, ele está sempre assim, aberto a revisitar suas convicções, a reler os seus próprios textos, a corrigi-los. Então, essa dinâmica de que a OMS falou, a Anvisa falou, né, fulano falou, ela é uma péssima dinâmica. Eu sempre ensinei para os meus alunos confiarem em si, na sua avaliação, estudarem profundamente, relerem, conhecerem os mais diversos autores, das mais diversas visões. Então, o que está acontecendo é que as pessoas querem verdades e certezas que a vida não dá. A vida não dá essas certezas. É, nós temos que reavaliar. Por exemplo, quando do primeiro fechamento, quando nós não sabíamos o que era essa doença, como é que impactaria o sistema de saúde, eu apoiei. Sim. Eu entendi que era necessário. No segundo, eu já achei que não era, que era politização, que era para poder baixar decreto de calamidade, afastar a necessidade de fazer licitação para desviar dinheiro. Tanto é que eu votei contra. No segundo momento, eu votei contra todos os decretos de calamidade. Entendeu? No primeiro momento, eu votei contra o decreto do Estado, só aceitei para os municípios mais simples. Então, a gente tem que fazer juízos de valor sobre a situação num determinado momento histórico, considerando tudo que está disponível. Entendeu? A medicina trabalha com... Tem uma terminologia na medicina, né, que fala o estado da arte. O estado da arte muda com o tempo, com as descobertas, com a evolução científica. Você não pode pensar exatamente igual pensava, por exemplo, no início da pandemia. Essa é a minha crítica, por exemplo, ao Mandetta. Né? Ontem eu conversei com um dirigente partidário que falou: não, e se Mandetta fosse vice do Moro, votaria contra. Porque Mandetta, ele não reconhece o erro dele. No começo da pandemia, quando ele dizia: fique em casa, espere a falta de ar, era desculpável, ninguém sabia. Cada um tinha uma opinião, o mundo estava desafiado. Mas ele segue com esse discurso até hoje. E eu fiquei em casa e quase morri, como tantas outras pessoas que ficaram e morreram. Entendeu? Então, assim, a pessoa precisa estar aberta para olhar para trás e ver: olha, naquele momento histórico eu agi conforme o que eu conhecia, mas as informações se mudaram. A senhora foi vacinada, deputada? Eu tomei a primeira dose. Teve algum tipo de reação? Eu tive uma alergia muito forte, muito forte. Eu tive a minha garganta trancou, precisei ficar tomando antialérgico por mais de 10 dias. Tive... Mas a senhora não tomou a segunda ainda? Eu não tomei. Por quê? Porque está escrito na bula da vacina que quem tem reação alérgica à primeira dose não deve tomar a segunda. Estou seguindo a bula, né? Mas eu sou acusada de bolsonarista. Acho que se eu fosse negacionista, eu não teria tomado a primeira. A senhora sofre algum constrangimento, cerceamento, proibição por não ter tomado a segunda vacina? Eu já fui barrada num determinado evento. Mesmo estando na bula, que se você tiver reação... Eu fui convidada... Como mas a senhora não entraria aquele médica, né? Exatamente, quem tem orientação médica. A questão é que os médicos, eles têm falado reservadamente. Olha, sobre não isso. Tome. Mas eles estão com medo de pôr no papel. Meu Deus do céu. Entendeu? Porque pra você assim, ver como é que tá. Vejam bem, né? Vamos voltar na doutora Anise, que agora disse que vai concorrer comigo aí. Vamos lá. A doutora Anise, ela foi humilhada, ela foi massacrada no Senado. Eu acho até que essa decisão dela se candidatar tem a ver com esse evento na vida dela. Deve ter sido traumático aquilo ali. E nenhuma feminista defendeu, né? Você imagina um médico sério, olha, sabe que doutora Anise é uma médica séria, passando por tudo aquilo. Ele vai pôr no papel que não é para tomar vacina? Não, mas você tá falando de uma pessoa que teve reação, mas né? Especificamente. Eles têm medo. Não, sim, de uma pessoa que venha a ter tido uma reação, porque a comunidade médica apoia a vacina integralmente. Certo? Nem todos os médicos. Não, sim, nem todos os médicos. Eu fui para Jarinu ontem. Pode pegar o exemplo de alguns médicos que não apoiam. Nós vamos pegar a Câmara Técnica do Ministério da Saúde, o Ministério da Saúde do meu país, a Anvisa do meu país, os órgãos regulatórios todos. Todos indicam que a vacinação é o melhor caminho para a gente superar essa pandemia. Mas a questão é exceção. Existem exceções de 10, 15, podemos pensar em 20, 30 médicos, sei lá quantos médicos são. Mas aí, mas o que eu estou querendo
quero dizer é o seguinte, a gente precisa ter um certo cuidado de justamente desencorajar as pessoas a não se vacinar. Isso é muito perigoso. Não pegar a exceção pela regra. Isso é muito perigoso. As pessoas precisam se vacinar. A vacina é uma solução. A gente tem que reiterar isso. É consenso. A gente sempre tem que ter responsabilidade com o microfone que a gente tem na mão. Sim, esse microfone é poderosíssimo. Mas, por exemplo, ontem em Jarinu, havia um pediatra que tem uma filha de 6 anos. Ele disse publicamente: não vacinarei a minha filha, porque eu entendo que os riscos da vacina são maiores do que os riscos da doença. Era um pediatra que teve coragem de falar publicamente. Fala para crianças. O que outros falam reservadamente. Tem medo de falar. E tem medo da perseguição, tem medo de ter um registro cassado. Imagina agora se falarem para os pais: não, seu filho não vai poder frequentar a sala de aula se não se vacinar. Olha a loucura. E vou dizer, colégios privados no estado de São Paulo já estão impedindo os adolescentes de entrarem. E colégios municipais também. Por enquanto, as escolas estaduais não estão procedendo assim. E aqui eu quero reconhecer o mérito do secretário estadual da Educação, que é o professor Rossielli. Tá? É um homem sério, gosto muito do trabalho dele. E ele, por ser uma pessoa democrática, ainda não está permitindo que aconteça nas escolas estaduais o que já está acontecendo em muitas municipais e em muitas particulares. Muito bem. E é um abuso. Porque uma criança não pode ser impedida de entrar na escola, porque não existe discriminação do bem. Não existe discriminação politicamente correta. Todas as minorias têm que ser respeitadas. Paulinha, vamos falar um pouquinho de eleição estadual agora? Vamos, porque eu dei uma olhada no Twitter da Janaína e vi que ela já abriu, por exemplo, o apoio para uma candidatura para o Tarcísio de Freitas. Se ele for candidato ao governo de São Paulo, eu vi que ela colocou que São Paulo seria bom para São Paulo um forasteiro. Até foi essa palavra que ela usou ali. E aí, nessa história, enfim, dos conchavos políticos e tal, nessa possibilidade de Alckmin com Lula, o que falam muito é que, se isso acontecesse, não haveria um candidato do PT ao governo de São Paulo. Eu queria saber se a Janaína acredita nessa história e como que ela acha que vai se comportar aqui essa eleição para o governo do estado de São Paulo. Não acredito. Márcio França está tentando criar essa engenharia aí para tentar se livrar do Haddad candidato. Mas, gente, quem observa a política, quem acompanha a política, sabe que o PT é um partido vaidoso, né? E o PT tem a vaidade de tomar São Paulo. Com Lula em alta, eles não vão abrir mão de concorrer ao governo do estado de São Paulo. Tá? Ontem mesmo, na Assembleia, isso foi tema, vários colegas petistas falaram abertamente. Mas e para ter o Alckmin, que não deputado? Mas, gente, o Alckmin está sendo destruído pelo Lula. O Lula convidar o Alckmin já mostra vamos dizer assim, essa falsa moderação. Para ele já está suficiente. E ele já aniquilou o Alckmin. Então, assim, para ter o Alckmin... Você acha que o eleitorado de São Paulo já descredibiliza totalmente o Alckmin, simplesmente pelo fato de ter acenado da possibilidade de ser visto? Olha, perdeu muito, viu? Eu sei que tem uma pesquisa aí que saiu hoje, que ele ainda está na frente, mas perdeu demais. Eu, por exemplo, não voto nele nem amarrada. Nem eu. Entendeu? Então, assim, teve efeito isso aí. Teve efeito. Com relação ao Tarcísio, eu até pedi desculpas para ele. Porque quando o presidente lançou o nome dele, eu tive uma reação errada. Falei, ele não é de São Paulo, como é que é? Não, ninguém. Só que depois eu o conheci. Ele é uma pessoa humilde, entendeu? Ele foi na Assembleia, ficou 4 horas comigo, conversando, respondeu todas as minhas perguntas. É uma pessoa que vem de fora, eu acho que São Paulo... Eu vou falar uma coisa aqui pesada, mas assim... esses poderes todos estão muito enraizados. O PSDB está muito enraizado, essa conexão PSDB-PT-DEM. No Ministério Público, no Judiciário, no Tribunal de Contas, eu não estou falando de corrupção, eu não estou falando de coisa errada, eu estou falando de enraizamento ideológico. Nós precisamos de alguém de fora para tentar cortar essas raízes. E ele é técnico, né? Oxigenar esse Estado. Oxigenar esse Estado.
são muitos acertos de décadas entre PT, PSDB e DEM. Você concorda agora... com o Montesquieu, que fala que os políticos devem ser trocados pelas mesmas razões que as fraldas sujas das crianças? É nesse caso de São Paulo, onde a gente não consegue investigar nada, nós não conseguimos punir crimes. É pela ideologia, isso, entendeu? Aí. Tarcísio de Freitas vir... com a técnica que ele tem, com a moderação que ele tem, eu entendo que vai ser um bem para o Estado. Mas a senhora não acha que a rejeição... Adriles, só um minutinho. Eu só queria trazer aqui um assunto importante dessa questão que a gente está discutindo, porque mais de 10 auditores da Receita Federal, todos ocupando funções de chefia ou substitutos de chefia, pediram a exoneração dos cargos nesta terça-feira. Isso por conta da falta de previsão de aumento da categoria. A carta foi encaminhada no mesmo dia em que o Congresso Nacional aprovou o orçamento para 2022. Nele, apenas categorias policiais tiveram reajuste salarial. Todos os pedidos de demissão na Receita foram feitos delegados e foram feitos pelos delegados e adjuntos do Rio de Janeiro e do Espírito Santo. O sindicato foi procurado, mas não repassou o número exato de funcionários que pediram essa exoneração. Disse apenas que são dezenas de pedidos de demissão. A Receita Federal informou que não vai comentar esse caso. Eu queria trazer aqui, deputada, para a nossa discussão, justamente sobre esse aumento que o presidente Jair Bolsonaro concedeu aos policiais federais. Você acha que ele faz uma política liberal mesmo ou seria mais corporativista? O presidente tem algumas bases de apoio, né? O salário das polícias como um todo está bastante defasado. Não digo que as outras categorias não estejam, mas também existem categorias que têm, vamos dizer assim, um lobby muito forte. Eu sinto isso lá na Assembleia. Né? Nós estamos num momento difícil. O problema é a perplexidade de você não dar reajuste para os funcionários e aumentar esse fundo eleitoral vergonhoso, entendeu? Então, assim, essa perplexidade ela está presente. Mas também tem que ter um pouco de compreensão, sobretudo das carreiras melhor remuneradas, de que vai ter que dar atenção para as que são menos remuneradas. Aqui na Assembleia, por exemplo, as carreiras mais fortes, que têm um lobby mais... elas estão sempre presentes, estão sempre debatendo, mas quem é que ganha mal? Ganha mal o assistente ali da educação, na ponta, entendeu? Ganha mal. Pois é, deputada, mas são várias categorias que ganham mal. Então, a senhora não acha que é injusto, justamente por uma plataforma eleitoral de vinculação do presidente às polícias, dar aumento para um setor e todos os setores? É eleitoreiro. É uma injustiça no momento que está faltando dinheiro, dá só para a base do presidente. Não, o que eu acho que deveria fazer uma análise e contemplar aqueles que estão sendo remunerados. Tem a maioria das categorias. Mas o deputado. Não, gente, tem gente que ganha 30, 40 mil, que ganha acima do teto. Desculpa, o teto constitucional no Brasil é uma ficção. Então eu sou defensora de que quem ganha acima do teto tem o salário cortado imediatamente. Não tem direito adquirido sobre algo que é inconstitucional. Mas, então tem gente que ganha pensão, entendeu? Acima do teto. Então, daria para cortar. E, nesse ponto, independentemente de ser gente que apoia ou não apoia, nós temos que fazer uma depuração de cima a baixo. Mas, deputada, como é que... Eu estou falando muito sobre a minha experiência aqui na Assembleia. Eu vejo muitas vezes as carreiras que ganham muito terem força para pedir mais, né? E aqueles que são... Gente, tem gente no Estado de São Paulo que ganha menos do que um salário. Não estou brincando. Mas como é que o nosso país... Essa é a minha pergunta que eu faço para você. Porque se a gente for analisar, você tem dois mundos. Um mundo é o do setor público, outro mundo é o do setor privado. No setor privado, as pessoas que trabalham no setor privado, em comércio, enfim, têm lá seus empregos, ralam, trabalham dia e noite para ganhar um salário que, meu, é comido pela inflação, não está sendo discutido nenhum tipo de aumento. Aí vem o funcionalismo público, dá aquela pressionada aqui, ali e tal. O presidente Jair Bolsonaro se elegeu em 2018... com uma pauta liberal na área econômica. Inclusive, mas ele nunca foi, né, gente? Mas, vamos falar a verdade. Mas uma pandemia que tolheu as possibilidades de governo. Não interessa. Aumentar salário de policial federal. Não tem nada a ver com pandemia. Tem com populismo corporativista. Populismo corporativista. É isso que está sendo feito. O que eu posso falar é da nossa experiência aqui. Tá? Existem categorias. Mas eu tenho um corpo de auxiliares de institutos de pesquisa que ganham menos de um salário. Os assistentes de ensino ganham menos de um salário, mas eles não conseguem ter benefícios porque não tem força.
Então, os grupos que ganham mais, que são menores número... Deputada, é o lobby então, assim, ganha mais força para ganhar. Mas é isso que eu estou dizendo. A gente precisa ter esse olhar também. Porque não é todo funcionário público que está nadando em dinheiro, entendeu? É isso que eu... Claro. Então, acho que é mais justo ter um olhar de contemplar aquelas categorias que ganham menos, ganham de maneira injusta, do que ceder ao lobby, por exemplo, com todo o respeito desses funcionários mas que ganham mais. Mas quem vai contemplar essas categorias que são injustiçadas se elas não têm não lobby? Tem se elas não tem que contemplar agora. Quem vai dar força? Agora não tem dinheiro, nós estamos numa pandemia. Não tem força eu dentro da Assembleia, eu tenho lutado dinheiro, por elas. Tá eu quebrado. Lutei por elas na reforma da Previdência. Conseguindo uma porcentagem de desconto menor para essas categorias. Perfeito. Entendeu? Então, mas elas não têm lobby, elas não têm sindicato. Mas se der aumento para todo mundo, você não concorda que Paulinha, você tem pergunta? Eu queria trazer uma pergunta da nossa hashtag Janaína Pascoal no Morning. A pergunta é do Teodoro. E tem outras pessoas também nessa mesma linha de pergunta. Ele diz assim, bom dia, caso você venha a ser eleita senadora, teria coragem de encabeçar um processo de impeachment de um ministro do STF? Olha, eu já pedi uma vez, né? Se eu tive coragem, sendo advogada... De quem, né? Deputada? Eu pedi o impeachment do ministro Toffoli. Sim. E se eu tive coragem de pedir... Se eu tive coragem de pedir o da presidente Dilma e de sustentar praticamente sozinha aquele processo, ninguém sabe o que eu passei ali. Havendo elementos... Tenho coragem de receber, tenho coragem de julgar, tenho coragem de condenar, sim. A senhora acha que há elementos para um pedido, como foi feito, inclusive, pelo Caio Coppola e o Jorge Cajuru, de impeachar o ministro Alexandre de Moraes? Como é que a senhora vê a atuação dele de prender pessoas sem o devido processo legal, baseado em inquéritos absolutamente contestáveis? Não vou chegar no ponto de dizer que já tem elementos para um afastamento, mas assim, que as decisões do ministro são muito questionáveis, inclusive à luz dos livros dele. Sim. Porque o ministro é professor de direito constitucional. Eu tinha o livro dele. Então, o ministro, ele tem dado decisões e tomado... Faz um tempinho já que não faz, né? Tem um tempinho que ele deu uma trégua. Mas aquele inquérito das fake news, aquele inquérito dos tais atos, supostos atos antidemocráticos, são absolutamente incompatíveis com a Constituição Federal... E principalmente com as obras do próprio ministro, entendeu? Então, tudo isso seria avaliado num pedido que haveria de ser consistente, porque, infelizmente, também, a gente tem que fazer uma crítica construtiva aqui. Pedido de impeachment não é desejo. Sim. Não é assim, olha, eu tenho desejo de tirar fulano, chega lá, escreve qualquer coisa e acha que aquilo vai andar. Você tem que ter justa causa, tem que ter fundamentação, tem que ter anexação de provas, tem que ter desenvolvimento do raciocínio. Então, a maioria dos pedidos que estão em andamento, eles servem para o lixo, nada além disso. Adriles, por favor, deputada, a questão que se coloca é a seguinte, tudo bem, o Alexandre de Moraes tem tomado medidas arbitrárias que é quase praticamente consenso. Mas o que me causa espécie... É o STF anuir, não só anuir, mas endossar e defender o ministro Toffoli. Hoje o ministro Toffoli está na capa da Isto É como fiador da democracia. A gente sabe que a imprensa, a mídia em geral, tem uma ojeriza enorme ao presidente e faz com que o ministro seja um portador dessa oposição sistemática ao governo. Agora, como é que a senhora analisa o STF que endossa e defende esse tipo de medida arbitrária? Olha, que a gente vai divergir aqui. A gente vai divergir. Ah. Quando eu pedi o impeachment do ministro Toffoli, eu não recebi recados de petistas nem de ninguém para desistir, mas eu recebi de bolsonaristas. Então, assim, o ministro... Bolsonaristas contrários ao impeachment do Supremo. Sim. Do Dias Toffoli. Do Toffoli. Não digo bolsonaristas Flávio, povo. Vamos ser sinceros. Para proteger o senador Flávio Bolsonaro. Gente. O meu pedido de impeachment do ministro, ele ocorreu em parceria com o MP Pro Sociedade, quando o ministro deu aquela decisão suspendendo todas as investigações com fulcro nos relatórios do COAF, que foi uma decisão que beneficiou Flávio Bolsonaro. O senador Flávio também paralisou investigações que vinham sendo feitas com relação a parentes dos próprios ministros. Isso está escrito no meu pedido, que ficou engavetado pelo Alcolumbre, que foi um quadro que teve apoio do presidente Bolsonaro. Gente, a gente não pode tapar o sol com a peneira. Tá, mas e o endosso do STF ao Alexandre de Moraes? Como é que a senhora vê isso?
esse uníssono das pessoas verem e perceberem. Vê, gente, isso é o corporativismo que fragiliza a República. Existe muito isso no nosso país. Ah, não, se você mexer com um deputado estadual, a Assembleia tem que se fechar na defesa do deputado. Sim, se ele merecer ser defendido. Janaína, né? Então, assim, eu acredito muito na autodepuração dos poderes. Isso é ideologia política, Janaína, deputada. O corporativismo. O presidente é chamado de nazista pelo próprio ex-ministro que deixou agora a República de Weimar. O que você está dizendo basicamente é o seguinte, que essa guerra, entre aspas, que o Bolsonaro promoveu com o STF é fake. Não acho que seja fake. Eu fiz aqui uma ponderação específica com relação ao ministro Toffoli. Sim. Entendeu? Eu não vejo essa oposição do ministro Toffoli com o presidente. Inclusive, houve uma decisão dele que... Mas esse enfrentamento que o presidente da República promoveu, e inclusive mobilizando as pessoas... Eu não acho que seja fake, porque tem algumas pautas que o presidente defende com honestidade... como essa da liberdade de se vacinar ou não vacinar. É o único, né, que está dando a cara a tapa e não, tá, e nesse ponto ele está fazendo... A mistura das eleições. Como é que a senhora se coloca nessa coisa de haver uma auditagem da possibilidade... Eu sempre fui defensora do voto impresso. Tá? Com isso, não estou dizendo que não confie nas urnas, que tenha fraude, mas eu acredito que quanto mais segurança, melhor. E deixei de confiar em candidatos... que durante a campanha falavam contra o voto impresso, faziam lives, fizeram matérias e depois foram lá e votaram contra. Né, sem dar nenhuma justificativa para a população. Entendeu? E a interferência, como você viu? Essa interferência sobre o voto impresso, o Barroso foi lá no Congresso, conversou com parlamentares para enterrar de uma vez por todas esse assunto. Como eu sou uma defensora da liberdade de expressão e de manifestação... Eu não vejo um ministro dando uma palestra, defendendo um ponto, como sendo uma interferência. Me parece uma interferência quando ele dá uma decisão dizendo, fulano, as pessoas para entrarem no Brasil têm que apresentar... Mas estão agindo como políticos. Você não vê isso? Mas os ministros. Os cargos, esses altos cargos do judiciário, a gente não pode tirar o viés político deles. Mas está demais, não está? Não, eu não... Praticamente uma partida de oposição. A senhora confia no Alexandre de Moraes para presidir o TSE? Eu não. Mas, olha, eles sempre foram, viu? Sinceramente. Eles sempre foram. Mas esse é um erro do Brasil, né? Eles sempre foram. É meio que um show, né? Os ministros do Supremo viraram também. Não, eu acho que é o ideal, mas é melhor a gente ver a realidade, lidar com ela, do que fingir que existe uma imparcialidade que não há. Mas por que essa ojeriza específica contra o Bolsonaro? Vamos voltar... Essa coisa política contra o presidente Bolsonaro, da parte de tantos ministros, podem não ser todos, mas a maioria... Não, tem várias questões, né? Quem apoia o presidente, por exemplo... É contra a legalização de drogas, é contra a legalização de aborto. Então, são pautas muito caras para os formadores de opinião, para esses magistrados que saem da onde? Das grandes universidades, que têm toda essa ideologia dominante. Então, assim, você tem uma questão ideológica. E, para além da questão ideológica, não podemos deixar de reconhecer que o jeitão do presidente colabora. Tá? Eu sei que tem gente que fica brava quando eu falo isso, mas, assim, meu Deus do céu, o que foram aqueles 300, aquela palhaçada? Então, assim, é muita palhaçada. Mas jeitão não é crime, né, deputado? Não, mas afasta, prender pessoas sem processo é uma coisa horrorosa. As pessoas não são obrigadas a gostar do jeitão do presidente. O STF vai prender gente porque não gosta do jeitão do presidente. Não, o cara afasta às vezes as pessoas. Outra coisa é você prender pessoas sem processo. Adriles, eu concordo, mas você percebe que eles dão margem? É lógico. O tal do deputado Daniel Silveira poderia falar tudo o que ele falou. Ô, Janaína. Sem aquela palhaçada toda. Concordo, não acho, deputado, que a prisão dele esteja justificada. Bem, né? Entendeu? É. Mas, assim, esse pessoal não ajuda o presidente. Deputado é liberdade, Janaína, de expressão. Janaína. Aí, então, estético não... Peraí, é crime. Adriles, mas existe a ritualística do cargo. O deputado, mas não é crime. Deputado. Não é delito. Não é crime, mas a gente precisa... Mas, assim, o que acontece é o seguinte... Prova é crime, eu acho. As pessoas estão avaliando se é possível ter mais 4 anos de instabilidade. Ah, tá. Por que as pessoas estão avaliando isso? Porque o presidente e seus apoiadores, infelizmente, corroboraram para isso. Concordo. Andam nessa linha, né? É da parte do eleitor, não é da parte do ministro do STF. O presidente, infelizmente, não está olhando para quem tem um tom abaixo do dele.
Para quem é, visto é um como cara mais de centro. É visto como opositor. E aí chuta esse cara e aí, meu amigo, ele não se elege. Mas isso é uma questão política. Olha só, outra turma, coisa é o ministro, por causa do jeitão do presidente, prender pessoas sem devido processo legal. A conversa, deputada, foi muito boa aqui. Eu só tenho que te agradecer pela participação no Morning Show desta quarta-feira e te fazer um convite para que você volte em 2022. A gente já entendeu aqui. Você talvez vá com o Bolsonaro, mas está na dúvida se vai com o Moro. É basicamente não, isso. Não, eu sou independente. Perfeitamente. Eu sou deputada como eu. Ela observa a realidade. Janaína Pascoal no Morning Show de hoje. Fiquem agora com a programação da Jovem Pan. Gente, amanhã a gente está de volta. Tchau. Realização Jovem Pan News. Jovem Pan Morning Show. Oferecimento Loja 100. Hoje é o melhor dos dias. É o grande dia da Black 100. A Black Friday das Lojas 100.